O senhor estava trabalhando para a Transnordestina Logística, do Grupo CSN, largou a iniciativa privada para se dedicar à vida pública, à vida política. O senhor se considera antítese do que muito eleitor está procurando hoje? Eu digo, está na moda eleger iniciante ou então aqueles que se dizem não políticos. Como é que o senhor se coloca nessa situação? Você não é o contrário disso tudo? Alguns defeitos, assim chamados meus, da minha vida pública, tipo uma certa franqueza, uma certa aspereza nas palavras, hoje estão sendo vistos como valor, estão sendo vistos como um não hipócrita, e esse é um valor procurado. Mas eu, evidentemente, não aceito entrar nessa onda mentirosa, né, mistificadora, de que um político não faz política, ou quem faz política é um não político. Isso tudo é, na verdade, uma leitura de marketing barato, né, para tentar, mais uma vez, só ser idiota e presumir o povo idiota. Na verdade, eu represento um projeto alternativo para o Brasil há muitos anos. Esse projeto tem se aperfeiçoado, tem se aprofundado. Eu tenho um pouco mais de lucidez sobre os pontos nevrálgicos da questão socioeconômica brasileira, e isso faz a diferença, vamos dizer, da minha personalidade no processo de debate no Brasil. Falando nisso, o senhor se colocando com uma terceira via como uma possibilidade, o senhor disse que o senhor só sai candidato se o PDT, o partido do senhor, assim quiser. Mas as pesquisas indicam que só o deputado federal Jair Bolsonaro e o prefeito de São Paulo, João Dória, estão no momento em condição de competir com o ex-presidente Lula. O senhor está parado nos 5% nas pesquisas. Como é que o senhor avalia esses resultados? E eu gostaria também de saber se esse é um motivo razoável para o PDT não lançar o senhor candidato. Como eu digo, eu sei bastante bem, com a minha experiência, o que é que espera uma pessoa que pensa o que eu penso, que fala o que eu falo, que tem os conflitos que eu tenho ao longo de uma vida de 37 anos de experiência limpa, né? Nunca respondi a um inquérito sequer para ser absolvido, isso é nada mais do que minha obrigação, mas nesses tempos horríveis que o Brasil está vivendo, é um adicional de atributos, né, que o país está procurando. E essas pesquisas, para quem tem a vivência que eu tenho, nada representam. Absolutamente nada, a não ser um retrato desse momento. E o retrato desse momento é de um povo machucado, com 14 milhões e 300 mil desempregados, quase 9 milhões de brasileiros empurrados para o biscate, para a informalidade, para o trabalho na rua sendo reprimido. E a política para essas pessoas é um ruído, quase sempre associado com esse escândalo novelizado de corrupção. E na hora própria, tudo isso vai se alterar profundamente. Não quero dizer que inverta as coisas, mas isso tudo hoje é provisório. Quando que é a hora própria? Quando que a gente pode começar a levar em consideração as pesquisas de fato? No Brasil, quando você começa a colocar na prateleira as alternativas concretas, reais, e suas, vamos dizer, personas políticas, seus acompanhamentos e seus signos, né? Então, o que é que representa A, B, C ou D? E você vai ver claramente que isso só vai acontecer lá para julho de 2018. E nesse caso, evidentemente, que as pessoas chegam. Mas se você hoje, por exemplo, fizer uma pesquisa espontânea, em que você não induz o eleitor a repetir o nome mais conhecido ou o nome mais comentado presentemente, você vai ver que está todo mundo ali meio que japonês. Mas aí tem algo que pesa um pouco contra o senhor, que é a rejeição. O senhor também é um dos nomes com maior índice de rejeição. Pesquisa recente coloca o senhor com 56% de rejeição, algumas outras um pouco abaixo. Eu queria saber o que pesa contra o senhor. O senhor é o maior inimigo do senhor? Eu queria saber se o senhor tem que brigar consigo mesmo, se o senhor se Não, considera não, um não. adversário Não, do senhor repare, mesmo. hoje você deveria ler as pesquisas com uma mistura de notoriedade, ou seja, nível de conhecimento, menção espontânea como preferência e rejeição espontânea, que é aquela que conhece e não aceita. E, evidentemente, a minha grande rejeição nesse momento é que eu não sou conhecido, eu não estou no elenco de opções das pessoas, apesar de estar na estrada há tantos anos, já ter sido candidato Não duas tem um vezes. recall de 98, de Não, não, 2002? não qualitativamente, eu tenho essas informações científicas, né? Entendi. Agora, o senhor acha que o desempenho do senhor, a rejeição, por exemplo, pode tá ligado com o fato do senhor já ter passado por 7 partidos? O fato, enfim, do senhor ter a fama de ser destemperado, de ter. Eu devia merecer. Eu devia merecer nessa coisa de ser destemperado, mas eu sou atacado, não é pelo que eu falo eventualmente de sangue quente ou porque me zango com alguma coisa, e eu realmente sou uma pessoa indignada. Na verdade, isso é uma coisa que se faz para desqualificar o que eu digo de sangue frio. Eu vivo contando aos brasileiros, com números, aquilo que é a grande perversão do nosso país.
o Estado Nacional Brasileiro está montado como um mecanismo de transferência de renda de quem trabalha e produz para quem especula. Só que esses especuladores são as 10 mil famílias abastadas do país que controlam a grande mídia, que controlam o financiamento das campanhas apodrecido como está, que controlam, enfim, as mediações tradicionais do país. Mas o senhor acha que essa posição mais à esquerda do senhor, justamente por defender tudo isso que o senhor acabou de dizer, repercute, soa de uma forma diferente para quem compartilha dessas ideias? Ah, mas sem dúvida. Eu sou considerado um comunista para a direita e sou considerado um direitista para a esquerda, ou seja, eu estou na posição correta. E o que o senhor é? Como o senhor se define? A minha formação é de um socialismo democrático em permanente revisão, porque no Brasil até os adjetivos esquerda e direita estão mal versados. Porque se você olhar, por exemplo, a economia política do PT, dos 13 anos de Lula, Dilma, é uma economia política extremamente conservadora, extremamente, vamos dizer, não digo de direita, porque seria uma coisa também que já exagera, mas extremamente conservadora. Evidentemente, com políticas sociais compensatórias de largo alcance, o que não estava suposto no consenso de Washington, no thatcherismo, e que no Brasil tem essa peculiaridade. Mas é uma política social compensatória, aquilo que qualifica, basicamente, a solidariedade com os mais pobres do PT. Voltando um pouquinho no que o senhor fala, que o senhor é um comunista para a direita, enfim, um conservador ou enfim, para a esquerda, o senhor acha que o desempenho do senhor, a rejeição, por exemplo, pode tá ligado com o fato do senhor já ter passado por 7 partidos? O senhor pode ser classificado como um político sem identidade partidária? Em absoluto, não. Se tem um político que tem uma linha de vida coerente, sou eu. Agora, de novo, como não se pode dizer que eu sou um imoral, né, que eu sou envolvido em corrupção, que eu tenho um escândalo, seja qual for, como não se pode dizer que eu não fui um governante eficiente, eu fui o governador mais popular do país no meu tempo, o melhor aprovado prefeito das capitais do Brasil ao meu tempo. Ministro da Fazenda, administrei a economia brasileira, entreguei com inflação zero, praticamente a pleno emprego, com a menor taxa de desemprego da história, com superávit nunca alcançado, nem antes nem depois. De maneira que tem que se inventar um estigma qualquer. Mas lhe falta identidade partidária, por exemplo? A identidade partidária falta a todos os políticos brasileiros, a 100% deles. Se você, por exemplo, olhar... Lula também, por exemplo? Absolutamente. Olha o que o Lula dizia, pensava e o que o PT representava antes do poder e hoje. E veja a enorme distância entre uma coisa e outra. Veja o que o PSDB representava quando nós fundamos o PSDB. Pergunto, qual político, tirante aqueles que não fizeram o seu próprio partido, como o Lula, como fez a sua própria central sindical, né? Qual político brasileiro não mudou de partido nos últimos 20 anos? A maioria deles mudou. Nenhum. Com certeza. Simplesmente a Marina teve 3 partidos em 2 anos. É verdade. O Bolsonaro já passou por 7 é muito. Sim, mas eu tenho 37 anos de vida pública. Não dividi, 37 por 7? Não é essa a questão, não. A questão é a seguinte, eu fui incoerente alguma vez na vida? Veja uma opinião minha dele dita há 25 anos atrás e veja, compare com a hoje. Falando em incoerência, eu vou tentar pegar esse ponto do senhor. Eu vi uma entrevista do senhor em maio do ano passado, o senhor disse num programa de TV que adoraria ser candidato a presidente, principalmente se fosse com o presidente Lula. Mas, recentemente, o senhor parece ter mudado de opinião. O senhor tem dito que, se o presidente Lula concorrer, ele vai polarizar a disputa de tal forma que o eleitor não vai ver o senhor em nenhum dos lados. O senhor mudou de ideia do ano passado para cá? Por que o senhor disse? Se você reparar, é a mesma. Eu tenho dito sistematicamente. O problema é que os fatos são complexos e eu os olho assim, com a complexidade. Enquanto isso, uma certa imprensa nacional brasileira gosta muito de, né, resumos e explicitações maniqueístas, etc. E às vezes eu pago um pouco por isso, mas não faz mal também, já estou acostumado. A questão básica é o seguinte, eu só dependo de uma circunstância para ser candidato ou não. O PDT, o meu partido, decidi que eu sou. Dito isto, eu quero dizer de novo aquilo que eu sempre disse, eu não gostaria de ser candidato se o Lula for. Por quê? Porque não é propriamente uma homenagem a ele. É porque ele, na hora que for candidato, ele racha o país em bases odientas, rancorosas, violentas, como nós estamos assistindo. Os lulistas e os antilulistas, e o país não tem ambiente para discutir o seu futuro. E eu acho que, desesperadamente, o Brasil precisa de um projeto novo, novas práticas, experimentar novas premissas do jogo político. Desesperadamente, nós precisamos disso. Mas, desculpa insistir com o senhor, mas o senhor disse que seria melhor ainda concorrer com o presidente Lula. Então, o senhor mudou de ideia.
Às vezes você diz isso no calor de uma emoção e tal, mas eu estou dizendo a você que eu tenho me preparado para ser presidente do Brasil, sem querer, sem correndo o risco de ser mal compreendido. Eu duvido que alguém tenha treinado mais do que eu, que alguém tenha qualificado mais do que eu, que alguém conheça mais do que eu as alternativas para o país, mas isso é a minha presunção. O povo brasileiro está hoje induzido por essa novela moralista, explosiva, em tempo nobre da televisão, a olhar o mundo pelo filtro do lulismo e antilulismo. E isso acaba com o país. O senhor já foi professor de direito constitucional. O senhor acha que há tempo hábil para condenar o ex-presidente Lula em segunda instância? Nenhuma chance. E afastá-lo da corrida eleitoral? Nenhuma chance. Nem seria justo que acontecesse. Mas por que o senhor acha que não vai dar tempo? Pelos tempos processuais brasileiros. A senhora veja, em primeira instância, o Lula está acusado em 5 processos e nenhum deles ele foi julgado em primeira instância ainda. Então, não é provável. Sim. Ainda, por exemplo, nesse processo que ele depôs recentemente, ele tem 86 testemunhas para serem ouvidas. Ou seja, demora. Bastante. E como é que o senhor avaliou o depoimento dele? Lula convenceu o juiz? O Lula é um campeão da psicologia popular. E o Moro é um garoto, não duvido de que tenha boa fé, que tenha boa intenção. Mas, sabe, esse negócio de aplauso e juventude, aplauso demais e juventude, acaba deformando muitas pessoas. Eu sei bem o que eu estou falando. E o Lula trouxe o Moro para o campo dele, onde ele reina. O Moro seria o rei se fosse um juiz severo, adstrito aos autos, à lei, aos códigos. E aí ele seria absolutamente imbatível. Mas não, preferiu trocar ideias com o Lula, aceitar ser visualizado em capas de revista como antagônico. Onde é que o juiz é antagônico? Ele já perdeu. Um réu contra o juiz. Isso já matou o juiz, porque o juiz não pode estar. O juiz ele observa a luta, sentado na cadeira fora. Então o antagônico não pode ser o juiz. Na hora que a própria revista, que a direita brasileira é basicamente imbecil, e faz isso, acabou-se. Mas o senhor acha que tinha como o Moro se afastar disso? Claro, bastava que ele fosse um juiz. Parasse de usar gravatinha borboleta, de circular por aí afora pelos holofotes, confraternizando com réus potenciais aos risos. Isso tudo é deslumbramento. Isso não é juiz. O senhor diz da foto com o Aécio Neves. Por exemplo. Os depoimentos mais recentes da Lava Jato têm colocado Lula e ex-presidente Dilma no centro das acusações. Por exemplo, a mulher do marqueteiro João Santana já disse que trocava mensagens cifradas com a ex-presidente na época que ela estava ocupando o cargo para avisar de avanços da Operação Lava Jato. O senhor acha que isso muda um pouco a imagem que o senhor tem da presidente Dilma? Não, porque delação premiada é um instituto muito precário e como tal definido na lei e é uma lei muito recentemente copiada dos Estados Unidos por nós brasileiros, aliás, no governo da Dilma. E a delação premiada não vale nada, até determinação concreta de outra prova. Tanto que é explícito na lei que ninguém pode ser condenado tendo por única afirmação, por única razão de condenação, a delação premiada. Só no nosso país, nesse momento fascistóide que nós estamos vivendo, é que um delator, né, parece palavra de lei, parece palavra definitiva e arrebenta com princípios universais. Posso entender que o senhor está dizendo que as pessoas estão sendo forçadas a incriminar? Não estou dizendo isso, estou só dizendo que a prisão provisória no Brasil está sendo abusada. Porque você manter uma pessoa em cárcere sem culpa formada, sem o trânsito em julgado, e oferecer diariamente ou madrugadamente, para usar aqui uma brincadeira, né? Entrar um meganha na cela, acordar você de madrugada e oferecer você ir embora daquela situação se você fizer uma delação. Isso está acontecendo? Está acontecendo nos cárceres de Curitiba. Tem acontecido nos cárceres. Já ouvimos denúncia disso há muitas vezes. O senhor chegou a conversar com o presidente Lula sobre sucessão, sobre Lava Jato, enfim? É a última vez que nós encontramos, apesar de eu estar muito entristecido, porque a dona Marisa era também uma amiga pessoal, eu estive no hospital antes dela morrer e depois fui ao enterro. Nas duas ocasiões o Lula quis falar de política. E deixa isso para outra hora e tal. E de Lava Jato também, muito zangado, muito aborrecido, se sentindo perseguido. Bom, em maio do ano passado, o senhor disse num programa de TV que
adoraria ser candidato a presidente, principalmente se fosse com o presidente Lula. Mas, recentemente, o senhor parece ter mudado de opinião. O senhor tem dito que, se o presidente Lula concorrer, ele vai polarizar a disputa de tal forma que o eleitor não vai ver o senhor em nenhum dos lados. O senhor mudou de ideia? Concordo com a visão dele. Acho que, nesse momento, a candidatura dele desserve ao país e desserve a ele próprio. É evidente, para que amanhã não haja uma contradição no que eu estou dizendo, a eleição você vota no que você quer, mas também naquilo que você nega. Então, eu no primeiro turno serei candidato, se o meu partido quiser, e no segundo turno, se eu não estiver presente, eu vou votar naquele que me parecer vizinho às minhas ideias e convicções. Né? O senhor ainda acha que o Lula brincou de Deus e que ele é o grande responsável? O grande responsável por esse momento político trágico que o Brasil está vivendo é o Lula. Porque ele que botou Michel Temer na linha de sucessão. Ele que empoderou esse lado podre do PMDB, entregando, por exemplo, Furnas e as burras de dinheiro de Furnas para o senhor Eduardo Cunha subornar parlamentares e virar presidente da Câmara. Isso não estou dizendo depois, não. Eu fui dizendo para ele muitas vezes durante o processo todo. Vamos pensar num cenário, senhor presidente. Se eventualmente o senhor se transformar no presidente do Brasil, o senhor já disse que vai empurrar o PMDB para a oposição. O primeiro indício de que meu governo fará história é que o PMDB será pela primeira vez na história a oposição. Como é que isso E eu pode vou partir para destruir isso. Mas ninguém nunca conseguiu fazer isso. O Lula foi eleito sem o PMDB e teve que trazer o PMDB para a base. Não é verdade, não. Como é que isso é possível? O Itamar Franco governou sem essa escolha. No Brasil, porque o PT e o PSDB impuseram projetos, microprojetos de poder. Se você tem um projeto de nação que você consiga comunicar as bases desse projeto para o conjunto da sociedade, o nível de chantagem a que você se obriga a submeter é muito, muito reduzido. Mas ainda assim, da forma como o modelo brasileiro está estruturado, o presidente é muito dependente do Congresso e quase refém. Não, ótimo que seja. O presidente não deve ser dono da bola, nem dono da verdade e tal. Ele deve negociar com a sociedade, deve negociar com sua representação legítima. O PMDB apenas, na sua maioria, porque tem muita gente boa lá também, na sua maioria representa, no simbólico, uma escória que hoje é hegemônica na política brasileira. Mas isso inferniza muitos outros partidos. Mas aí perturba muito quem está ocupando a cadeira. Sim, mas repare bem, isso é porque se deu, ao longo dos últimos 20 anos, poder a essa gente, poder central. Mas é justamente por isso que eu pergunto. Se tem que mudar, eles, Fernanda, não conseguiram se livrar... Não conseguiram, não. Eles quiseram subornar políticos para ter tempo de televisão e quiseram amordaçar as possibilidades de CPI. Essas são as duas únicas razões pelas quais se montou essa máquina de podridão no país. Eu queria acreditar no senhor. Fica Para a sua geração é difícil. Mas repare, eu fui governador do Ceará. Fui prefeito. Tinha 5 vereadores em 41 no meu partido. Se você fizer uma negociação correta, no caso brasileiro, as grandes mediações passam pelo Pacto Federativo, pelos governadores de Estado. Você fizer uma negociação ao redor de qualidade de teses, você já na campanha, você deve comover as pessoas a votar em aliados seus. Aliás, é o que tem acontecido no Brasil. Porque senão nós cairíamos na seguinte pergunta irrespondível. Qual foi a reforma que o Fernando Henrique propôs e que este Congresso não deixou passar? Nenhuma. Qual foi a grande reforma que o Lula propôs e que o Congresso brasileiro... Este Congresso não deixou passar nenhuma. Falando em personagens de peso e no Congresso, vamos falar um pouquinho do deputado Jair Bolsonaro. O senhor já chamou o deputado Jair Bolsonaro de tosco e franco, mas também o senhor já disse que ele cumpre uma função tática importante porque ele atrai parte daqueles que são anti-Lula ou antipetistas e tirando esse apoio do PSDB. O senhor acha que alguém verbalizar sem pudor posições extremas e extremamente controversas é bom ou ruim? Para o país, é bom, claro, porque eu sou um democrata visceral, de raiz. E é fato ou não é fato que aí no Brasil, um conjunto de pessoas, rapazes normalmente com grave problema afetivo em casa, e enfim, com crise de autoridade com o pai ausente, etc., etc., essas pessoas precisam expressar categorias que inferiorizem os outros para que eles não se sintam tão nada. Eu entendo isso com o meu coração. E o Jair, ele representa isso. Ele fala com franqueza, com certo caráter tosco, né? Essas coisas.
E ele cumpre um papel, na minha opinião, importante, porque ele aclara, ele tira o véu, né, de cima, e basicamente ele dá um pit stop, né, uma parada técnica para esse eleitorado conservador que votava por antipetismo visceral no PSDB e que percebeu que o PSDB é uma grande fraude. Há quem diga que o senhor mede as palavras com relação ao deputado Jair Bolsonaro. Eu vou te explicar por quê. Primeiro, eu penso isso que eu acabei de dizer. Segundo, ele votou em mim na eleição de 2002. O senhor tem medo de bater nele? Tenho medo de quê, mulher? Eu tenho coragem de mamar em onça. Porque a turma dele... Não, a guerra entre a turma dele e a minha na internet é uma coisa selvagem. Mas eu não. Tu acha que eu vou me preocupar com isso? Estou preocupado com o Brasil. Mas já o mesmo não acontece com o Dória. Por quê? Porque esse é um farsante perigoso que a certa elite brasileira, desencantada com a podridão do PT, do PSDB, vamos dizer, oficial, está embalando um novo Collor. É um farsante perigoso para o país. Por que que o senhor acha isso? Por que que o senhor acha que é um farsante? Porque ele é um cara que encheu a burra de ganhar dinheiro com lobby. Como é que o cara é milionário, não tem uma roça, não tem um balcão de comércio, nunca produziu uma arruela, um parafuso, e é uma fortuna de jatinho rodando por aí afora? De onde é que vem esse dinheiro? Eu sei. De onde? Lobby, lobby, lobby. Mas lobby do bem, lobby do mal? Não, lobby puro e mal. Lobby de dinheiro público. Dinheiro público dos cofres públicos do PSDB, dos governos controlados pelo PSDB, de São Paulo, de Minas Gerais e muitos outros. Esses piqueniques todos é negócio de aproximação de empresário de política, que é a arte dele. Você acha que é... É um façante. O senhor já definiu o Michel Temer como o chefe do governo de patetas. Não, pateta, eu estou na dúvida se é quadrilha ou pateta, coisa pior. O que que seria coisa pior? Quadrilha é muito grave, mas pateta é tão grave quanto. Vamos agora, por que pateta? O camarada, o Brasil tomou a trauletada num produto de exportação relevantíssimo que emprega 700 mil pessoas no setor de proteínas e tal, proteínas animais, e o cidadão às pressas convoca os embaixadores dos principais países importadores do Brasil e leva para comer carne numa churrascaria que só serve carne importada. Aí o camarada chama a imprensa internacional e nacional para fazer uma fala em homenagem ao Dia Internacional das Mulheres. E diz que as mulheres é quem melhor sabem escolher preço em supermercado. Porque quando o senhor falou da infeliz frase do Temer com relação ao Dia da Mulher, eu me lembrei automaticamente quando perguntaram da Patrícia Pilar. Pronto, naquela você campanha nunca viu eu falando isso na vida. Inventaram buscar, aquela frase? Editaram claramente. Editaram claramente. E foi a Globo. Entendi. Porque o senhor entrou para a história como Sim, a pessoa porque, que... Porque o que importa é a versão da Globo, não importa a realidade. Agora não tem um inquérito. Tirei direito a 3 pensões mensais vitalícias que me dariam hoje R$86 mil. Sou o único político brasileiro que não aceitou receber nenhuma, nunca. E isso nunca foi comunicado ao povo brasileiro. Nunca. O senhor tem ressaltado mesmo muito isso. Mesmo estou em Londres, nesse momento, falando na BBC, de que você lembra? Você não, na sua pesquisa, você não citou que eu não recebi a pensão. Não citei que o senhor recebeu a pensão, mas lembrei que teve um inquérito da farra das passagens na Câmara. Não, inquérito nenhum. Nunca respondi a nenhum inquérito na vida. Mas abri isso em uma investigação, não? Sim. O senhor pode não ter sido denunciado. E eu também dei uma boa esculhambada. Eu também dei uma boa esculhambada. Sabe qual é? Me misturaram porque eu viajei para os Estados Unidos. Levou a mãe do senhor, não foi? É, eu paguei minha passagem e ela pagou a dela. E a TAM trocou. E a TAM soltou uma nota oficial dizendo que lamentava e se assumia a responsabilidade de ter trocado. E isto é que é. Mas nunca respondi a inquérito nenhum. E o Ministério Público... Mas veja a sua pesquisa. Você não sabe que eu nunca recebi as pensões, que daria R$86 mil por mês para mim hoje. E o senhor vive de quê hoje? Eu vivo, faço palestras, sou advogado, tenho um escritório de advocacia, né, trabalho para uma universidade como consultor. É. Voltando ao assunto dos inquéritos, o senhor, como secretário de saúde do governo do Ceará, teve uma denúncia do Ministério Público envolvendo terceirização, né? Sim, o juiz não aceitou, ela morreu, que fim Sim, levou? Claro, nunca respondi a um inquérito, nenhumzinho, nem sequer para ser absolvido. Agora, o assunto é assim, eu assumi a Secretaria de Saúde do Ceará porque o meu irmão era governador e tinha construído 20 UPAs, estavam sem funcionar, 2 mega hospitais regionais sem funcionar, 150 ambulâncias do SAMU prontas sem funcionar, e ele pediu para botar aquilo em ordem, porque o Ministério Público não deixava e os médicos lá tudo com medo. E eu fui lá e fiz. Tudo isso passou a funcionar do dia para a noite. E virou denúncia. Aí um babaca lá,
desses que infernizam a vida brasileira, resolveu fazer isso. Por quê? E daí? Qual é a malversação? Eu criei uma cooperativa de socorristas e botei o SAMU para funcionar em todos os municípios do Ceará. Salvei milhares de vidas. Estou orgulhosíssimo disso até agora. Mas ainda ganhou uma denúncia, né? Denúncia não, mas denúncia arquivada. E tem uma investigação antiga rolando, aquela que apura que o senhor teria contratado uma empresa de inteligência para poder investigar. Veja bem, você foi ler isso na Folha de São Paulo, que simplesmente inverteu. Mas eu sei também que o senhor foi hackeado e foi por isso. Exatamente, eu que processei, está aprovada. Me explica essa história, só para eu entender. É simples, lá no, na paróquia, no meu Ceará, um grupo de canalhas hackeou meu computador e começou a replicar meus e-mails ou falar coisas que tinham como premissa uma informação privada minha do e-mail, que eu não tenho um segredo de nada. Mas acessaram de fato o e-mail? Acessaram de fato. Aí eu peguei, representei na polícia, a polícia fez uma investigação, a polícia técnica fez a investigação, descobriu todo mundo. Descobriu os IPs, qual era o endereço e tal. E isso está lá rolando o processo. A Folha simplesmente inverte. E a suposta suspeita de que o senhor teria contratado a Kroll é infundada? Nunca aconteceu comigo. A acusação foi contra meu irmão, não foi comigo. Trocaram Ciro por Cid. Isso é muito comum, às vezes? Não, só comigo. Atribuir coisas ou suspeitas que pesam contra o seu irmão, atribuir ao senhor? Não, o inverso. Não, meu irmão também é limpo. Assim, lá em casa a gente toca de ouvido, de olho fechado. O senhor acha que a Dilma, do ponto de vista econômico, errou ainda um mais? Um desastre completo. Indo e voltando. Porque indo, quando deu-se o desfinanciamento desse nível de consumo, eles reagiram como se fora uma crise semelhante à de 2008, que estava com os preços da commodity lá em cima. E houve uma crise em que o Brasil não teve tanto problema, bastava a gente enfrentar o colapso do crédito internacional com os nossos bancos, o BNDES, o Banco do Brasil, Caixa Econômica e alguma renúncia fiscal, e esse é claramente uma boa resposta. Só que desta feita o problema foi o desfinanciamento estratégico do país, que tem um padrão de consumo que é importado, que apresenta déficits gigantescos e que eram mascarados com o boom de commodities. Quando as commodities caíram, eles foram fazer renúncia fiscal em 2013, foram arrebentando o país, é inacreditável. Inacreditável. E aí, para resolver o problema, chama o Levy, que é quinto nível, né? Experiência anterior no serviço público, quebrou o Rio de Janeiro, para ser o ministro da Fazenda do Brasil. E aí bota o taxa de juros na maior depressão, dá vontade de rir para não chorar. Na maior depressão econômica da história, a maior taxa de juros da história. Para terminar mesmo agora, o senhor veio para participar de uma mesa com o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, e com o ex-ministro Jacques Wagner. Tem verdades a serem ditas, tanto para a PT e DEM? Claro, eu não vim para conversar com eles, eu vim para conversar com os estudantes brasileiros e com os acadêmicos britânicos que têm curiosidade sobre o Brasil e vou dar um depoimento que representa a minha experiência. Por exemplo, eu vou demonstrar claramente a estupidez retórica, a manipulação de valores falsos, né, por essa história de presidencialismo de coalizão que tributam ao Congresso os problemas do Brasil. Os problemas do Brasil são do Executivo. Falta de imaginação, falta de projeto, falta de seriedade, esses são os problemas. E falta de engajar com a sociedade civil? Né? E essa é essencial. Sem a sociedade envolvida, cúmplice, nós não vamos resolver esse conflito distributivo. Eu brinco sempre, toda vez que você olhar um tatu em cima de um toco, pode apostar que alguém botou, porque tatu não sobe em toco. Então tudo que está errado no Brasil não está errado porque tinha um manual de fazer certo. Está errado para atender interesses minoritários, organizados, informados, que constrange a grande mídia e que forma a opinião das pessoas.